Galera, pessoal, bem-vindos. A gente está de volta e parece que finalmente, pessoal, finalmente está disponível a primeira versão do Jailbreak para a versão 672 do PS4. Trata-se ainda, é claro, de uma versão, vamos dizer assim, que beta. Ela foi lançada pelo Sailors.gov. Pessoal, vamos ler aqui a nota que saiu no site do Ololo. E lembrando, pessoal, deixa o like aí no vídeo, porque a gente vai testar tudo isso e vai trazer na sequência o vídeo aqui no canal para os inscritos. Então, se não se inscreveu ainda, se inscreve, deixa o sino ativado, porque daqui a pouco tem mais vídeos, beleza? O desenvolvedor do PS4, Sailors.gov, lançou um jailbreak totalmente funcional para o firmware 672, contando com a exploração de kernel revelada por Deflow há alguns dias. Foi relatado que o jailbreak funcionou, embora ainda não tenhamos testados. O primeiro relatório diz que o jailbreak funciona como esperado, mas que você pode precisar tentar uma dúzia de vezes até iniciar corretamente. Ou seja, galera, não está estável ainda, mas pelo que me parece, está funcional. O jailbreak é fornecido com mira e incorpora um capacitor de cerejas caseiras. Essa versão basicamente permite que você faça tudo o que esperava do jailbreak, assim como o Homebrew e os fakes PKG. Essa versão, pessoal, ela é exclusivamente para o firmware 672. E para o pessoal que está com a versão 505, é altamente recomendável permanecer na exploração 505, que é totalmente estável até o momento. Para as pessoas que têm o firmware acima de 505, mas abaixo de 672, devem fazer aí o update para a versão 672. Aqui a gente tem o GitHub juntamente com os arquivos que foram disponibilizados há 7 horas atrás. E o Twitter, pessoal, quem não segue a gente no Twitter, segue lá porque o Twitter está bombando. Vamos dar uma olhada aqui nas notícias e ó, não se fala em outra coisa referente ao novo jailbreak para a versão 672. Aqui a gente tem ó, diz que não, o Andrew ele postou que não está funcionando os backports e tem já muita gente fazendo os testes da versão 672. Nós iremos testar já já e vamos trazer aí os vídeos aqui no canal como de costume. Então eu recomendo que vocês não atualizem no momento, esperem um pouquinho, pessoal. Esperem um pouco que logo logo a gente volta aí com todas essas novidades. Foi relatado também que parece que os games através de disco não estão funcionando, mas que todos os outros jogos, os fakes PKG, funcionam muito bem. Ainda não saiu nenhuma notícia no PSX Hacks. Saiu ontem a possibilidade, pessoal, de ser feito aí um downgrade, um glitch no Syscon. Isso aí eu vou falar para vocês num outro vídeo. Ou seja, quem tem um firmware mais alto não é carta fora do baralho, pois possivelmente vai ser possível fazer aí um downgrade. Eu só não sei como, se não existe CFW para o PS4. Esse feito, pessoal, ele trava e trava várias vezes e a gente precisa tentar aí mais ou menos umas 10 vezes para que funcione. Outra coisa bem interessante, pessoal, é que é necessário primeiro ativar aí, ó. Aqui a gente já tem a versão instável, ó, do 672. A gente precisa ativar primeiro o jailbreak e depois está ativando a opção mira. Ó, a gente teve um failed aqui, a gente está testando no PC. Então, cada vez que der um failed, é necessário dar um reboot no PS4. Agora, dessa vez vai, porque está disponível já a versão beta. Nos próximos dias, com certeza, isso vai ser melhorado. Quem já tem a versão aí 672, com certeza já está testando. Agora resta aguardar, é claro, uma possível correção desses bugs e desses travamentos. É claro, coisa que não irá demorar muito. O Spectre Dev, infelizmente, dessa vez saiu atrasado. Tinha gente na cena trabalhando aí por detrás. Então, pessoal, agora é só alegria. Deixa o like aí no vídeo, compartilha com os seus amigos e fiquem espertos, pois a qualquer momento eu volto
com mais vídeos. Pessoal, como eu falei, vamos testar tudo isso aí. O canal Tecniquês é um canal de testes e de gameplays. E vamos trazer aí para vocês todas as informações. Beleza? Não deixe de compartilhar o vídeo, deixa aquele like, porque sem like não tem mais vídeo, beleza? E em breve voltaremos. Um grande abraço a todos, agora é só aguardar. Valeu, fui!